tudo bem? Tô bem, cara. Tem certeza? Este novato e agora o fim de se pôr. Magmanus, controle-se! Leve a gente até aquele vilarejo, piloto. A artilharia deles está lá. Acerte aquela arma e sai daqui! Posição!
tenha morrido em vão!
pro correio! Atenção! Ordens! Do campo, senhor! É do Townsend! Missão de artilharia! Do projétil! Um, quatro! Lá vem, rapazes. Foi um prazer servir com vocês. Fighters!